Fala pessoal, como é que vocês estão? Espero que todos estejam bem aí nessa manhã de quinta-feira. Estou gravando de manhã aqui, mas para postar no começo da tarde, para esse novo vídeo aqui. Hoje, para quem não sabe, é noite de live. Hoje tem análise de filme. Mais tarde eu vou marcar a live, vocês vão ficar sabendo que filme que é, tá? Como todas as quintas-feiras eu faço aqui, tá? Chega dando teu like, tá? Like e te inscreve aqui. Em dois cliques tu faz isso, like e se inscreve. E claro, se tu puder, só se puder, tu vai no Seja Membro aqui abaixo, aí escolhe uma modalidade aqui para ajudar o canal, tá? E embaixo de cada vídeo, tá? Em todos os vídeos isso, ou depois das lives, quando elas ficam gravadas, tem o botãozinho que é um coraçãozinho ali, que é o Valeu, tá? Aí vocês podem clicar ali e ajudar o canal aqui, tá? Mas só para quem puder, pessoal. Eu sempre falo isso aí, tá? Pessoal, vamos para a matéria de hoje aqui que o pessoal acredita ainda que filmes são só filmes, tá, pessoal? E eu penso o seguinte: não tem nada de profético, algumas coisas que mostram ali. A grande maioria das coisas não tem nada de profético. É tudo coisa que está escrita já e são propaganda, tá? Propaganda. E a gente está aqui para falar a verdade. As pessoas que querem buscar a verdade, elas não têm que dizer que o que os filmes mostram é uma coisa boa, entendeu? Estão mostrando coisas, tá? Eles mostram coisas para todas as pessoas? Sim, mas eles mostram coisas, tá? Mostram coisas para a maioria das pessoas não enxerga, pessoal. Eles entendem apenas como um filme, tá? Os capacitados, aqueles que têm os olhos abertos, enxergam o que eles querem passar. E é para essas pessoas que eles estão querendo passar mensagem, entendeu? Não é para pessoa que vê futebol e Big Brother, né, pessoal? Por favor, tá? Ou vê novela, ou vê essas bobajaiadas aí, tá? A gente tem que ser sincero aqui, tá? E aqui eu peguei uma matéria da CNN Brasil, que é o seguinte aqui, ó. Isso já está acontecendo, tá? Já começou nos Estados Unidos, começou no, na Europa, alguns testes, tá? E olha isso aqui, pessoal. Brasil deve ter carne feita em laboratório entre 2024 e 2025, tá? É isso aí mesmo que vocês leram, tá? Então, quando o preço de algumas coisas começa a subir, começa a ir lá para as alturas, as pessoas não entendem. E quando começam a falar lá atrás, assim, ah, sabe os pessoal da nova era aí que fala aí, que vem enganar aí pregando a palavra? Aí falar, ai, temos que deixar de comer carne, porque agora, tipo, é uma comida que a gente não tem que comer. Porque, pessoal, a Bíblia diz que pode, tá? Então vamos abrir os olhos, pessoal. E os ouvidos, porque as pessoas às vezes estão ouvindo bobagem, tá? O pessoal que está pregando tem que parar de comer carne. Da onde isso, tá? E aqui, ó, ele está simplesmente concordando, ah, só contra o sistema. E aí, só contra o sistema. E aí ele vê essa matéria e concorda. Nossa, que isso, cara? Brasil deve ter carne feita em laboratório entre 2024 e 2025. A proposta vem da BRF, essa startup aqui, uma das maiores empresas do setor de alimentos do mundo, em parceria com startup, na verdade, em parceria com startup israelense Aleph Farm, tá? É, pessoal, né? Lembra os ramos da figueira? Pois é, né? Pois é. E aí mostra a matéria aqui, não posso mostrar aqui, tá? Porque por causa de direitos autorais. Ah, mas outros canais grandes podem, Maurício. Beleza, o meu não pode, tá? Aparentemente não pode. A chamada carne de laboratório, tá aqui, ó, não sei o que estou falando, ó. A chamada carne de laboratório deve chegar às prateleiras dos supermercados brasileiros entre 2024 e 2025, tá? A tecnologia tenta suprir a demanda por proteína animal com menos impacto ambiental, já que não é preciso abate para produzir o alimento. A promessa é que o produto tem o mesmo sabor, textura e até mesmo cheiro da proteína animal. Eu sei o que vocês estão pensando aí, tá? Mas duas perguntas aí, tá? A primeira delas: o Titio Bill, ele vai comer carne de laboratório? Vamos ser sinceros aí, pessoal. Vamos ser sinceros. Alguém aí acredita que ele vai comer? Vocês não acreditam que o Elon Musk vai comer carne de laboratório? Tá? Vão pensando aí, tá? Vocês não acreditam que o Bolsonaro, que o Lula, que o Edir Macedo, que essa galera aí, o Papa, vocês acham que ele vai comer carne, que eles vão comer carne de laboratório? Pensem aí. Pensem. Acho que não, né? Penso eu que não. Posso me enganar, mas penso eu que não, tá?
A segunda pergunta. Tá aqui, ó. Deve chegar às prateleiras dos supermercados brasileiros entre 2024 e 2025. Pergunta. Será? Tá? Porque a gente está em 2022 e está rolando algumas coisas, tá? E algumas coisas estão em curso, tá? E as pessoas não estão conseguindo sacar o que que está acontecendo. Será que ano que vem vai acontecer alguma coisa, pessoal? Tô só fazendo uma pergunta aqui, tá? YouTube pode ver aqui, tô perguntando porque eu quero saber. Algum especialista, de repente, pode vir me dizer aqui o que que será que vai acontecer, tá? Por quê? Será que assim, ó, tem chance? Tô perguntando aqui, ó. Será que tem chance de acontecer tipo um caos social? Porque agora não tá acontecendo nada, tá? Agora tá tranquilo. Eu tô dizendo caos mesmo, tá? Tô dizendo pessoas, muito mais pessoas desempregadas, muito mais pessoas passando fome, muito mais pessoas com desespero para trazer a comida para casa, né? Então, será que isso não vai acontecer ano que vem? Eu queria saber, porque algumas datas de notícias que eu leio, as coisas parecem que vão se encaixando, assim, não sei se vocês também, tá? Então, você sabe, agora quando eu falo que a ironia tá lá em cima agora, pessoal. A gente lê as notícias e a gente vê que algumas coisas vão começar a acontecer com muito mais intensidade a partir do ano que vem. Por exemplo, o pessoal da Nova Era aí fala que a partir do final desse ano vão começar a acontecer algumas manifestações no céu e coisa e tal de outros seres, né? Você não acha que estão se encaixando demais as coisas, pessoal? Pensando aí, tá? Ó, a proposta veio da BRF, uma das maiores empresas do setor de alimentos do mundo, em parceria com a startup israelense Aleph Farm, que já desenvolveu a tecnologia necessária em outros países. Tá? Como toda carne é composta por células, a produção da carne cultivada tem início justamente com a coleta das células bovinas. Esse processo é feito em animais saudáveis, sem trazer nenhum tipo de dor ou prejuízo à qualidade de vida deles. Tá? E a nossa? Né? Tô perguntando ainda, que quero saber. Aí eu tô vendo em alguns supermercados, é a carne do futuro, né? Vai vendo. Depois, em laboratórios com condições controladas, essas células são cultivadas e nutridas até que cresçam e formem tecidos. São esses tecidos que, com o processo de regeneração, tornam possível chegar ao resultado de um bife. Por exemplo, exatamente como que já estamos acostumados a ver nos supermercados. Sei. O processo em laboratório também é mais rápido. Enquanto na indústria tradicional só é possível ter o produto final em aproximadamente 3 anos, no laboratório a carne está pronta em menos de um mês. Será que, tipo, a vida das pessoas dura menos também? Estou perguntando aqui, tá? Porque eu quero saber. Então pode vir um especialista aí dessa startup comentar aqui embaixo para me dizer se a vida das pessoas vai durar menos também, né? Só estou perguntando aqui, tá? Existe uma demanda crescente por proteína, uma demanda da população, e nós não temos dúvidas que esse produto será extremamente competitivo, sustentável, para atender toda a demanda que virá no futuro próximo. Toda a demanda que virá no futuro próximo, disse Lorival Luz. Hoje a tecnologia ainda é cara, eles mostram aqui. O quilo desse tipo de carne chega a custar US$ 1.000, cerca de R$ 5.000. Mas a expectativa é ter o produto disponível nas gôndolas dos supermercados brasileiros com valor acessível. A carne natural aqui, tipo, não está muito longe disso, né? Mas enfim. Para que isso tudo seja possível, porém, ainda é preciso a aprovação do produto pelos órgãos reguladores brasileiros, mas as reuniões já estão acontecendo. Com certeza, tipo, será que vai ter alguma resistência dos órgãos reguladores brasileiros? Será que vai ter uma resistência? Não sei, né, pessoal? O Brasil gira tudo em torno disso aqui, né? Mas aqui, ó, uma pergunta para vocês aqui, ó. Será? Estou só perguntando aqui, ó. Será que o rapaz aqui, ele vai comer proteína aqui artificial, pessoal? Vamos perguntando aqui, ó. Ele se tornou o rei do agro e maior fazendeiro dos Estados Unidos. Não sei o que estou falando, pessoal. Está na matéria aqui do Compre Rural. Aqui, tá? Tem outros sites, aí, tem na Globo também, tá? Mas eu não tive saco para procurar aqui. Mas ele é o maior fazendeiro dos Estados Unidos, tá? Uma pergunta para vocês. Vocês acham que o maior fazendeiro dos Estados Unidos vai comer carne artificial? Pensem aí. Pensem aí.
Tá? Aí mostra ali, ó. Ele é o fundador de uma das maiores empresas do mundo, a Microsoft. Ela cresceu por meio de desenvolvimento de blá blá blá, você sabe a história dele, né? Ele pode ser o rei do agro nos Estados Unidos, né? Mas no Brasil ele não está nem no top 3. Por que será? Porque de repente o americano come a carne que vem daqui, né? E aí o brasileiro, tipo, vai comer a carne do futuro, né? Tipo, a carne do futuro. E aí, não, tá tudo bem, né? E aí o titio Bill aqui é americano, né? Que coisa, né? Tipo, parece que as contas batem, né? Mas voltando ali ao começo do vídeo, pessoal, que a gente tem que estar sempre com um sorriso no rosto aqui, né? É brabo, né? Mas voltando à questão de filmes, tá? Vocês lembram desse filme aqui, ó? Até eu deixei aberto aqui para vocês verem aqui, ó, tá? Esse filme aqui se chama 1984, tá? 1984. E aí é o seguinte, essa tirinha aqui, ó. Isso aqui é um diálogo. Para quem não sabe, tá? Tem lá no canal aquele lá, tá? Que você sabe, de filmes. Ele diz o seguinte, é o diálogo entre o Wilson, se eu não me engano, que é o nome do. Se eu não me engano, é o Wilson o nome dele. Do protagonista. Diálogo com esse rapaz aqui, ó. Tá? E eles vivem num mundo futurístico, né, onde as pessoas não têm mais liberdade. Você sabe a história do filme, acho. Se não, eu posso fazer uma análise ainda desse filme. Tá? Se vocês quiserem, né, claro. Esse filme aqui mostra o seguinte, é um futuro utópico, vamos dizer assim, futurístico, que as pessoas não têm mais liberdade, que as pessoas são vigiadas por câmera, que as pessoas são controladas pelo Estado. Que as pessoas comem apenas o que o Estado manda, que as pessoas não podem se reproduzir. É o que mostra no filme aqui, tá? Não sou eu que estou dizendo, tá? Se o pessoal quiser, eu faço análise, tá? Votem aqui abaixo aqui, tá? E aí esse diálogo aqui, ó, ele fala o seguinte aqui, ó. Você sabe, acredito que nesse prato não tem um único pedaço de carne, tá? Parece carne, tem sabor de carne. E aí ele fala o seguinte ali abaixo, mas não é carne. Aí eu vou dizer para vocês o seguinte, pessoal. Nessas propagandas aí, ó, que tem desse negócio aí, fala o seguinte: parece carne, tem gosto de carne, tem cheiro de carne, mas não é carne. Tá? Esse filme aqui foi baseado em um livro do George Orwell e já tem muitas décadas que ele foi escrito. Pergunta para vocês. Vocês acham que é um livro profético, pessoal? Respondo aí. Vocês acham que é um livro profético? Ou vocês acham que é algo como um documentário? O que que vocês acham? Tá? Eu já tenho resposta para mim aqui, né? Mas tá aí, ó. É como o meu amigo Gustavo diz lá, né? O Gus. O golpe tá aí. Cai quem quer. O golpe tá aí, cai quem quer. Se pessoas quiserem engolir qualquer coisa aí, o problema é delas, tá? Por que que as pessoas têm que, se puderem, irem para a zona rural, né? Porque tem coisas que, de repente, todos que estão na cidade vão aceitar. É assim. Desculpe o vídeo longo aí, pessoal. Deixa teu like aí, te inscreve aqui abaixo, né? Like, te inscrever em 2 cliques. E, claro, se puder, seja membro do canal aqui para ajudar, escolha a modalidade, só os que puderem, tá? Porque o canal cresce mais. E também, vai no coraçãozinho aqui embaixo e clica ali para dar uma força para o canal aqui, tá? Aqui abaixo do vídeo, tá? Do título, tá? Agora sim, pessoal, hoje à noite tem análise de filme, às 8 horas da noite. Mais tarde eu vou colocar aqui na tela o filme que vai ser analisado, tá? 8 horas da noite hoje, tá? E se a gente não se vê amanhã, então, bom dia, boa tarde, boa noite e que o Criador abençoe a todos.